Travar o. Peguei um campo. Mano, a boy já quer estar de casa, cara. Não tem DP, velho. Vamos logo, cara. O cara vai picar campo. Ó, deixa eu falar, tem um grade. Tem um grade. Quer bug não? Não, não, não. Não, tá grade. Ele não caiu, né? Não. Vamos splitar lá? É, a boa é. Prepara o split aí. Ele tá na grade ainda. Ele pode ter caído agora, na real. Ele marcou bem, ele vai ter na frente. Não, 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 eu vou jogar atrasado. Tô meio. Consegue bangar Xuxa, guys? Eles vão bangar, vou bangar. Preciso de você laranja, preciso de você laranja. Tem mais smoke, quer smoke lugar? Nip. Mano, o BRN é da AP, velho. Tem um flash bomb, guys. Grade. Caiu. Grade, bomb. Ai, Kalinka.